Grupo de Roma, as estrelas abertas. E obra foi todas as grandes demais. Boa. O que é o teu? Joan. Ah. Mandou a ver o outro. Não me disse, acho mais humildade. Tem um grupo,
Vols un més davant o en porta? No, en porta, aquí. Aquí. Would you like to swim? Yeah. And be swim? Yeah, I'd rather swim than stay here. Próxima visita. Thank you.
Mamá, viene ahora, me dice. Venga, vamos un momento a coger, vamos a dejar cosas.